Ok, agora sim, dona Débora, não faz besteira. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Bom, vamos ver se entra. Se não entrar, não tem problema. Depois a gente compartilha. Vamos por aqui. Estranho, né? Estranho, mas vai dar tudo certo. Chegando, tem dois. O seu tem dois. Chega aí, tem dois, dois compartilha, vai para quatro, quatro vai para oito. Cadê todo mundo? Já começamos. Já tem alguém de olho? A Valdirene Bastos está assistindo. Bom dia, Val. Compartilha aí, Val. Fala o que nós estamos fazendo. Ó, pessoal chegando. Tem Então, nove no tá. seu. Danico, entrou alguém? Eu tô achando que a gente tá no Face. Deve ter dado algum bug aí no Face da Danico. Mas enfim, a gente vai tocando por aqui. E aí você faz exercício de ficar com as duas mãos assim. Claro. Independente de qualquer coisa, vai melhorando aqui, ó. Esse Uhum. músculozinho aqui. Beleza? Galera, bom dia. Obrigada por estarem aqui. Por favor, compartilhem essa live. Nós vamos começar a live hoje fazendo um brigadeiro de micro-ondas, tá? Nós vamos fazer um controle remoto, né? Controle remoto não, controle de videogame e vamos e rechear com brigadeiro. Mas você pode rechear com brigadeiro, com beijinho, com um cremezinho de leite condensado com o pó da Mavalério. Então dá para brincar pra caramba com essa possibilidade. Aqui na minha tigela eu tenho leite condensado, uma caixinha de creme de leite. Essa é minha receita clássica de brigadeiro. Quem acompanha as lives já sabe. E 200 gramas de cobertura premium Mavalério. Estou usando essa daqui, ó. Cobertura premium Mavalério. Hoje eu estou usando essa daqui, a nossa blend, tá? 200 gramas. Mais ou menos 6 minutos no micro-ondas. 2 minutos para mexe, 2 minutos para mexe, 2 minutos para mexe. Até que ele esteja num ponto cremoso. Porque nós queremos. Para recheio, tá bom? Andréia Ramos deu bom dia. Bom dia, Karina, Andréia. Paulino, bom dia, meninas. Bom Bom dia. dia, bom dia. Deixa eu ensinar umas coisas bem legais.
Carolina Cavalcante. Olá. Carol, beijo, Carol. Carol, avisa lá o povo no grupo que nós estamos aqui ao vivo. Tem bastante gente que ainda tem dificuldade de fazer esse controle de videogame. Eu vou dar dicas preciosas. Se puder ainda, avisa o povo. Então, aqui na minha derretedeira eu tenho uma lata de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e 200 gramas de cobertura, que hoje eu escolhi a cobertura premium, sabor blend da Mavalério, tá? Mas nós temos na linha ao leite meio amargo, blend, branco, tá bom? Então, usando a cobertura premium da Mavalério. Vivi, bom dia, meus amores. Bom dia! Vamos lá, pessoal. Tem 9 no seu e 1 no lado amigo. Vamos compartilhar, por favor. Eu preciso que vocês compartilhem esta live. Isso me ajuda muito, viu, gente? Sabe aquele assim, ah, eu amo você, eu amo tanto você, as aulas me ajudaram tanto. É agora que vocês vão poder retribuir estas aulas que tanto ajudaram e demonstrarem o amor de vocês. Tá? É compartilhando a nossa live, bom? Então, aqui na nossa tigelinha eu tenho uma lata de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e 200 gramas de cobertura premium sabor blend da Mavalério. Gente, a nossa live de hoje é uma live Mavalério, Dr. Otker, e tá sendo aqui no nosso cliente Damico Festas, tá? Damico fica aqui no centro de São Bernardo, Rua Juro Batuba, 1096, tá? A loja, ela está funcionando normalmente das 9 às 19 horas e sábado das 9 às 18 horas, tá? Tá com uma linha de Páscoa espetacular, sensacional, só esperando vocês aqui, tá bom? Então, venham pra loja, venham fazer as suas compras de Páscoa aqui conosco na Damico Festas, tá joia? Olí, eu queria que você mostrasse isso daqui um pouquinho, ó. Nós estamos aqui, ó, com a promoção... Opa, deixa eu parar de mexer. Zap premiado Mavalério. Olha que legal. A gente já tem aluno ganhando. São prêmios que eles... São 1.500 prêmios instantâneos, tá? Então, tem prêmios de R$200, de R$1.000... E lá no final, um prêmio especial de R$10.000. Para participar, você vai adquirir a partir de 3 quilos de cobertura Mavalério. Pode ser a cobertura premium, mas também pode ser a confeiteira. 3 quilos, a cada 3 quilos, você vai se cadastrar neste número, neste celular, tá vendo? E aí você vai, ali automaticamente, você vai saber se você foi ou não contemplado, tá bom? Então, compre sua cobertura Premium Mavalério e participe da nossa promoção Zap Premiado Mavalério. Tudo certo, Lia? Tudo certo. Galera, vou ensinar um negócio bem legal para vocês. Este videogame, essa forma de videogame que eu tô usando... É a forma número 9661. Ela tem 4 bolinhas aqui que já eu mostro melhor para vocês. E essas bolinhas, elas são pintadas ou tingidas, como você quiser, tá? Então, nós vamos tingir a nossa cobertura, tá? Tá aqui, ó, cobertura Mavalério. Olha a fluidez dessa cobertura. Vocês reclamam muito, ah, é cobertura branca, ela pelota, ela empasta, não a nossa, tá? Cobertura Premium Mavalério, ela é extremamente fluida, tá bom? Então, nós vamos tingir. Só que eu vou aqui, ó, coloquei 2 minutos, meu micro-ondas apitou, então eu vou mexer aqui o nosso brigadeiro, tá? Ó, então 2 minutos, nós vamos mexer. É importantíssimo que você use um recipiente alto, tá? Porque à medida que aquece isso daqui, ele vai subindo, como se fervesse, né? E se você tiver com uma tigela pequenininha, vai dar ruim. Ó.
2 minutos, parou, mexeu, mexe com vontade mesmo, tá? É importante, isso vai trazer brilho pro seu brigadeiro. E agora, mais 2 minutos. Lilian Siqueira, bom dia. Cheguei atrasada. Não, tá tudo certo, Lilian. Jurema, bom dia, queridas. Bom dia, Jurema. O pessoal tá chegando. Jurema, hoje não é a Bruna que tá comigo. Hoje eu tô com a Eli. A Bruna tá trabalhando, né? Então hoje estou com a minha querida Eli. Começou como aluna, virou amiga. Ai, que delícia. Amo essas coisas. Tenho alguns amigos lindos por aí. Galera, seguinte, toda vez que você for tingir chocolate ou cobertura, você precisa prestar atenção no corante, tá? Use a marca que você tiver, mas é importante que você leia na embalagem que seja corante para chocolate. Chocolate é a base de gordura, se eu usar aquele corante que eu uso para fazer chantilly, eu perco o meu chocolate. Vamos, eu preciso de 4 cores, amarelo, cor de rosa, vermelho e verde. Então eu vou tingir em saquinho desses saquinhos de pão de mel, tá? Saquinho 11 por 19,5 esse aqui. Mas qualquer saquinho você vai tingir. Vou colocar aqui um pouquinho da nossa cobertura. Aqui a gente tá com ar-condicionado, a nossa cobertura já tá até endurecendo. Ó, peguei aqui uma porção de corante, tá? Que eu tô usando o vermelho. Uma porção de corante. E aqui, dentro do saquinho, eu vou tingir. E não vou ficar sujando 1,5 milhão de tigelinha e depois tá com a pia lotada de louça pra lavar. Fala se essa dica não foi prêmio, né? Perfeita. Perfeita. Mais uma dica que vai ser perfeita, galera. Presta atenção. Se eu deixar a nosso saquinho aqui em cima da minha bancada, o que vai acontecer? Vai endurecer meu chocolate aqui. Então, eu tenho ali no fogão uma caneca com água e um pratinho em cima. Então, eu vou deixar este saquinho ali em cima do pratinho com a caneca e água embaixo. Ou seja, eu não vou ter que ficar derretendo cada, né, 10 segundos isso aqui. Isso é aqui, dica de Débora, né? Aqui, ó, a gente tem um ar-condicionado que pega aqui no fogão, então às vezes ele pode até... Mas, ó, vou deixar aqui, beleza? Vamos mexer mais uma vez nosso brigadeiro. Falei que a live de hoje ia ter muita dica legal. Então, mais 2 minutos. Ó, e aí ele já começa a tomar uma certa consistência. Então, por enquanto foram 4 minutos. Vou pôr mais 2 minutos. Potência alta, tá, galera? Não tô mexendo em potência, não. E aí, tem gente aí daí, Lili? Aline Souza, bom dia. Bom dia, já compartilhado. Obrigada. A Zenaide tá dando pois bom é, dia. Bom dia. Zê, que saudade de você, da gente sentar para aquele nosso café. Olha, tá complicada a situação, viu? Mas eu tô com muita saudade mesmo. É, de juntar com você, de juntar com a Eli, pra gente poder tomar aquele nosso cafezinho que só você sabe fazer. Beth Bárbara está assistindo também. Linda. Um pouquinho de corante rosa. Essa dica é sensacional. Bora tingir. Gente, é um saquinho comum, tá? Porque eu não tô derretendo chocolate aqui. Eu não curto muito essa ideia. Tem muita gente que derrete chocolate em saquinho. Eu ainda não me modernizei a esse ponto. Tá? Eu ainda derreto nas minhas derretedeirinhas e aí eu passo aqui para o meu saquinho. Gabriela Barcelos, bom dia. Oi, Gabi! Beijo para você, pro André, pra Claire, viu? Um beijo grande, eu te amo muito vocês. E a Zenaide disse que tá com saudades também, minha muito amiga. Prazer.
Ai, ai. Deus vai preparar esse nosso encontro, eu creio. 21 seu, da Mico não tem ninguém. Vamos lá, galerinha, vamos lá. Ó, vamos pegar agora o corante verde. Gente, façam divulgação do trabalho de vocês, viu? Páscoa chegando, por mais que a situação esteja complicada, pandemia aí gritando, né? Muitos nós perdendo pessoas que a gente ama tanto, né? Por conta dessa doença. Mas assim, é muito difícil que eu vou falar pra vocês, e eu tô passando na pele isso. Eu perdi minha mãe, não foi por conta da Covid, né? Minha mãe, ela faleceu por conta de idade mesmo, uma série de coisinhas que foram acontecendo, mas por conta de idade. E faz uma semana, né, que eu a perdi, 10 dias. E não é fácil, eu sei disso, gente. Mas assim, infelizmente, nós temos que tocar o barco, né? E tem que ser a gente pela gente mesmo. Então, assim, não desanime, por mais difícil que tenha que esteja sendo essa sua passada aí, essa sua guerra, essa sua luta, levanta a cabeça, sacode a poeira e dá a volta por cima. Infelizmente, é assim. Não é falta de sentimento, não, viu? É, aliás, é sentimento demais, mas tem que ser assim, tá bom? Mais 2 minutos, totalizamos aqui, então, 6 minutos, ok? Vamos mexer bastante, com bastante vigor aqui. Cheirinho tá delicioso. Maravilhoso, né? Aqui, galera, eu usei o chocolate blend, né? Cobertura blend da Ana Valéria, linha premium. Mas você pode usar a branca, e aí, de repente, você pode pôr a branca e pôr paçoquinha. Aqui eu posso misturar um creme de avelã, fazer um brigadeiro de avelã. Posso colocar café, sabe? Café solúvel, faço um brigadeiro de café. Então, assim, dá pra, meu, brincar demais aqui na possibilidade do sabor. Como a gente vai fazer hoje uma peça, né? Um controle de videogame, mais com uma pegada infantil, então eu optei pelo brigadeiro, que eu acho que é algo que a criançada curte bastante. Débora, Nair Kyoko. Tá te dando bom dia. Bom dia. Diz que ela dá umas sumidinhas devido às correrias. Pois é, a gente sente sua falta, hein, Nair, quando você some. Mas sempre que ela consegue, ela compartilha as lives. Tá te dando parabéns. Obrigada. A Nair é uma apaixonada por suculenta. E eu, assim, acompanho, viu, Nair? Eu amo suas plantinhas. Olha, cheio de coraçãozinho. Ó, galera, aqui tá nosso brigadeiro. O ideal na sua casa é você fazer isso umas 6 horas, com 6 horas de antecedência, para que ele esfrie em temperatura ambiente. Aqui nós não temos 6 horas, eu não quis preparar antes, eu deixei para preparar aqui com vocês. Então eu vou levar o meu à geladeira, mas eu recomendo que você faça tipo hoje de manhã para usar tarde, ontem à noite para usar hoje de manhã, tá bom? Então deixa eu pôr o nosso para gelar. Na verdade, não é nem para gelar, é para esfriar. Vou derreter nossa outra cobertura e já venho aí finalizar a pintura. A Regina Célia tá te dando bom dia. Bom dia, Regina querida. Tem muitos coraçõezinhos subindo. Corações para vocês também. Galera, participem, tá? Promoção Prêmios no Zap, Má Valério, tá? Páscoa premiada, vocês vão ganhar prêmios, né? São 1.500 prêmios de R$200, R$1.000 e depois um prêmio especial de R$10.000. Vocês não têm noção da alegria que eu vou ter se um dos meus alunos ganhar, e não vou pedir dinheiro emprestado. Ale Dantas, bom dia. Bom dia, Ale. Thaís Santos, bom dia. Bom dia, Thaís. Ai, a Carol, Eli, você tem voz e muito jeito para narrar as lives. Ai, Carol, só você mesmo, viu? Ai, Carol, se soubesse, Carol. Carol já
fez live comigo também, Carol. É aquela mesma loucura de sempre, viu? A gente começa lá e clica ali ao vivo, a gente entra linda, linda, maravilhosa, né? Mas só Deus sabe dos perrengues. Mas tá bom. Tá bom demais. Eu costumo dizer que nesse mundão aí de 2 milhões de pessoas que já se foram, a gente acordar todo dia de manhã, respirar e estar vivo, meu, é uma dádiva maravilhosa, né? E a gente tem que valorizar tudo isso. A Vivi disse que passou o link para o pessoal, que o pessoal não estava achando. Obrigada, Vivi. Muito obrigada. Sabe o que é, Vivi? Hoje não é a Bruna que está aqui. E eu não sei fazer esses negócios. Eu devo ter me perdido. Eu comecei a live e saí. Entendeu? Mas não é culpa de quem está aí. Atrás lá. Eu devo sair, que me perdi. Coisas de Dona Débora, né? Então, bora lá. Deixa eu pegar aqui um papelzinho. Porque o Mr. Magu não enxerga direito. Então, ó, forma de controle de videogame, tá? Estamos usando a forma 9661. Vou colocar a forma aqui. Ó, eu acho que dá pra ver agora, Fili, que ela tem 4 bolinhas aqui, ó. Tá vendo? 4 okay. bolinhas. E aí, nós temos uma azul, vermelha, amarela e rosa, tá? Okay. Eu juro pra vocês que eu não lembro a ordem das cores, eu vou me esforçar pra fazer o melhor, mas eu postei, junto com a propaganda da live, a foto de um controle que a gente fez. Então, segue aquela cor lá, se eu fizer errado aqui, você segue lá, tá? Porque a minha cara trocar tudo aqui. Ariane Barbosa tá te dando bom dia, ela disse que foi sua aluna do curso modulado. Bom dia, Mari. Seja muito bem-vinda. Deus abençoe sua vida, Débora. Amém, querida. A sua também. Adriana Rosseto. A saudade tá demais, mas te ver na live acalenta meu coração. Adriana. Um abraço do fundo do coração, aquele que esmaga. Ai, que delícia. Adriana, precisando tanto desses abraços. Eu ouvi uma frase uma vez e adoro pra mim. O melhor lugar pra gente estar é dentro de um abraço, né? E um abraço das pessoas que a gente sabe que são abraços de urso, não são abraços de traíra, né? Eu gosto muito desses abraços. Já ganhei um hoje, bem gostosão. A Carliandra Santana, ela quer saber do corante, se é hipo ou lipo. Já falo isso. Ó, só um minutinho, tá? Vou vir aqui, ó, fiz um cortezinho, olha aqui, ó, deixa eu pingar aqui pra você ver, ó, bem pequenininho, ai meu Deus, porque eu quero fazer uma gotinha, tá? Então vamos lá, então vou vir aqui dentro, já eu mostro melhor pra vocês, eu sei que agora é meio chato de pegar. Vendo? Vou baixar rapidinho para ele escorrer. Eu estou, acho que, voltando para a fase da adolescência, quando a voz começa a falhar. Por exemplo, quando minha voz está falhando, ó. Aqui faça com carinho, devagar, para que não borre a parte de fora da cavidade. Ó, e o meu chocolate, ele ainda tá fluído, porque eu deixei ali em cima do pratinho com, né, uma caneca com água quente dentro, tá bom? Azulzinho. Faça, tinja, né, o chocolate, deixa assim no saquinho, e aí esse saquinho, você, mesmo que ele endureça, você pode guardar, tá?
Quando você tiver outro controle para fazer, você derrete essa cobertura já colorida e aí você tem. Então, você não precisa ficar tingindo toda hora, tá bom? Então, ó, já pintei aqui, não vou deixar de pé para não escorrer. Vou deixar ele secar, cristalizar levemente. Não tem necessidade de levar à geladeira, tá bom? Não precisa levar à geladeira. Aqui eu tô derretendo a nossa cobertura premium blend, tá? E vamos finalizar já já o nosso controle. Deixa eu ver nosso brigadeiro. A Regina Célia te mandou um abraço bem apertado de uma ursa. Ai, que delícia. Recebe o meu aí. A Celimar, oi, Pro, tudo bem? Cheguei. Oi, Celimar. Depois a live vai ficar salva e você pode voltar e ver tudo aquilo que a gente já fez. A gente deu dicas bem legais. Por aqui dentro, porque aí eu consigo ir mexendo para ele esfriar mais rapidinho, tá? Eu posso colocar recheio quente, a gente vai estar com uma peça em chocolate. A Eliane Leal, olá amiga. Oi, como Eliane. Sempre arrasando, te amo. Obrigada, Eliane. Acabei de falar com a Zê ali, muita saudade, né, da gente se encontrar, trocar aquele beijo gostoso, aquele abraço forte, aquele cafezinho cheiroso. Saudade demais, dá um beijo grande aí pra Carol, viu? Amo muito vocês. Vamos chegar, derretendo devagarzinho. Ainda dá tempo de compartilhar, né? Vamos com compartilhar certeza. Aí, pessoal. Dá para compartilhar? Gente, nossa live de hoje, uma live Má Valéria, Doutor Otker e Wilton. Nós estamos aqui na D'Amico Festas. A D'Amico é uma loja de doces e de festas, né? Produtos para confeitaria. Fica aqui na Rua Júlio Batuba, 1096, Centro São Bernardo do Campo, tá bom? A loja está aberta, tá? Porque ela também é enquadrada como mercado. Então, por isso, ela está aberta, está funcionando normalmente, apesar da fase vermelha instituída aqui na nossa região. A loja tá show de bola, esperando você, a linha de Páscoa completa, a linha Má Valéria completa, então vem pra cá, você vai achar tudo para fazer tua Páscoa mais doce, tá bom? E a Má Valéria não poderia deixar de trazer nessa época, como é hábito, né? Quem é cliente Má Valéria sabe, a Páscoa premiada, né? Páscoa premiada no Zap Má Valéria. Então, ó, nós vamos passar mais uma vez, para quem não anotou ainda, o telefone, né, o WhatsApp, que você vai, comprou a sua cobertura acima de 3 quilos, você vai cadastrar, tá? Entra nesse WhatsApp, você vai preencher o seu cadastro, e aí você vai, na hora, já recebe um WhatsApp dizendo se você foi ou não premiado, tá bom? Quanto mais comprar, mais chance de ganhar. A partir de 3 quilos. Vou te dar uma dica. Você precisa de comprar 6 quilos, mas você fala, ah, hoje eu vou levar só 5. Faz isso não, porque não acumula, tá? Então você fala, ah, vou levar 5, eu cadastro 3 e amanhã eu compro mais um. Não vai dar certo, tá? Então compre 3 e múltiplos de 3. Então 3 quilos, 6 quilos, 9 quilos, 12 quilos, tá? A cada 3 quilos você tem um número para participar do Zap Premiado Má Valéria. Nossa Páscoa, show de bola. Olha a fluidez.
rapidez da nossa cobertura. Olha isso daqui, tá? Para quem trabalha com banho, banho de pão de mel, banho de morango, tá? Olha que perfeição. Então, essa é a nossa famosa forminha de três partes, né? Que a gente fala sempre. E aí, nós vamos, então, ó, já cristalizou levemente aqui. Se eu apertar, ainda vai estar molinho, mas já está cristalizado. Então, nós vamos colocar agora chocolate até a marca na nossa forma. Tá na marquinha. Posso pôr menos que a marca? Não. Posso pôr mais que a marca? Pode, tá? Depois a gente recorta, rebarba. Mas não põe muito mais também, porque eu tô vendo umas lives aí, gente, de umas professoras que tá lotando isso daqui, depois tem mais rebarba do que peça aqui, tá bom? Então, vai devagar. Ó, vou colocar a película de silicone e vamos colocar a parte de trás da forma, ok? Coloquei, pressiono e vamos levar para cristalizar o nosso chocolate. Alguma pergunta, Lili? Não. Todo mundo calmo, quieto? Só a Vivi que diz que está compartilhando em outros grupos. Obrigada, Vivi. Alguns corações. Tem muitos corações. 26 no seu. Então tá bom. Damico tá miado, hein? Tá, o Eric tá assistindo. Eric, meu querido! Que legal! Obrigada por estar aqui com a gente. Eric é um amigo muito querido nosso aqui na Damico Festas. E o William Esteves também está assistindo. Will, muito obrigada por estar aqui conosco. Isso aí! Vamos compartilhar essa live, galera. Tiago Correia. Tiago, meu amigo Tiago, obrigada. Galera, é bom a gente ter amigo, né? Quem tem amigo não está sozinho. O Thiago diz, amo essa professora e amiga linda. Nossa, o Thiago é um menino que, assim, meu primeiro contato com ele, acho que ele me entrou em contato para adquirir uma apostila e depois eu fui conhecendo esse menino. O Thiago tem uma vontade tão grande de conhecer você pessoalmente e, assim, eu acho você um cara, aquelas pessoas que deve fazer bem a gente ficar perto, né? Você emana um carinho muito grande, viu? E eu vejo você muito família, né? Eu sou muito família, então eu acho muito legal. Eu vejo o carinho que você tem lá com a mamãe e é muito gostoso de ver. Regina Célia mandando beijo para todos. Beijo. A Vivi diz que capricho, a senhora é sensacional. Vocês são sensacionais, gente. Então, mais uma vez, vamos falar um pouquinho. Má Valério, Doutor Otker, Damico Festas, a loja tá show de bola. Olha, essa daqui é uma das novidades que tem aqui na loja. Olha essa caixa. Ah, pro, uma caixa. Não, ela não é uma caixa. Ela é uma caixa sensacional. Ela é uma caixa diferenciada que eu vou mostrar agora para vocês. Quando você abre essa caixa, você já viu aquela caixa explosão de brigadeiro, caixa explosão de um monte de coisa? Olha essa daqui, ó. Quando a gente abre, olha aqui. Ela também é uma caixa aqui dentro, ó. Você vai colocar o seu ovo, ó, aqui. E olha aqui, é uma caixa que ela abre também. Olha que caixa mais sensacional. Onde é que você vai encontrar essa coisa show de bola? Damico. Onde é que você acha a cobertura fracionada Premium Avalério? Damico, tá? Então, Damico Festas. Rua Jurubatuba, 1096, centro de São Bernardo. A loja está linda, esperando por você. Dá todos os dias das 9 às 19 e aos sábados das 9 às 18 horas. Então, se você está procurando itens para fazer tua Páscoa mais docinha, para ganhar dinheiro. Gente, hoje chegaram, eu vi repondo, a hora que eu entrei, umas embalagens rústicas de madeira. Nossa, é maravilhoso, umas bicicletinhas com uma caixinha atrás para você pôr ovinhos.
Show de bola! A loja tá linda, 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 linda. Vem pra cá, tem uma equipe super bacana, prontinha, esperando por você, tá bom? E aí, Li? E vamos, ó, tá subindo. Subindo! Tem 35 no seu. Isso mesmo. Olha outra forma, você consegue vir aqui, Li? Sim. Outra forma que tem aqui na loja pra você, a forma do coelho diamantado. Olha que forma linda. Mais uma forma BWB que você encontra onde? Aqui na Damico Festas, tá? Esse coelho diamantado, a forma, o número dela é 9877, tá? Aqui na Damico tem pra você. Gente, eu vou só dar uma dica, que é o seguinte, vocês fiquem ligeiros, tá? Ah, é pro... Fez uma live, falou que tinha, cheguei aqui na loja, não tem. Que dia você veio? E logo, porque assim, a loja tá mega abastecida, mas vocês não têm noção, gente, o povo tá comprando pra caramba, tá muito legal. É, então, assim, venha logo pra loja pra você poder comprar também, né? E ter essas formas especiais, essa caixinha especial que a gente tá mostrando aqui pra vocês, tá? Essa caixa aqui... É, tipo caixa explosão, né? Para ovo, é a forma para esse. Esse coelho, ele é show de bola, ele é lindo de viver. Outra forma que chegou aqui é uma forma chamada Dois Amores. Deixa eu mostrar para vocês. Eu ainda vou fazer uma live dessa daqui. Olha essa forma, que coisa mais legal, tá? Ela tem uma divisão no meio e aí você vai fazer ovo de colher com dois sabores, tá? Essa forma chegou na loja também. O número dela é 10141. 10141. Então, tem aqui também. Ai, pronto, tem bastante. A hora que eu fui aqui no meio do corredor, tinha, né? Mas eu já mostrei para um monte de gente ali. Não sei como é que vai ser a hora que terminar a live. Então, corre para cá. A loja tá show de bola. Tá espetacular. Prontinho, esperando para você. Por você. Endereço? Vamos lá, anota aí. Rua Jurubatuba, 1096, Centro, São Bernardo do Campo. Rua Jurubatuba, 1096, Centro, São Bernardo do Campo. Você quer o telefone também? Vou te passar. Anota aí. 4330-0219. 4330-0219. Bom? E queria também pedir para vocês... darem uma olhadinha depois lá no meu Instagram, no Instagram da Damico. Meu Instagram é Débora Corazari, Damico é Damico Festas. Ali a gente posta tudo que a gente vai fazendo, tudo que vai chegando aqui na loja, os lançamentos a gente vai postando ali, as aulas, né? Nós estamos na fase vermelha na nossa região, então até o dia 19 de março a gente está com as aulas suspensas, somente aulas online, mas a partir daí nós... Se tudo retornar, nós também vamos retornar com as nossas aulas, tá bom? Então, fica ligadinho, porque tem muita coisa legal pra você. O Ricardo Duarte diz que gostou dessa forma dividida. É linda essa forma, ela é show, gente. Antes a gente queria fazer um ovo dois sabores, né? A gente ficava ali, colocava o recheio, segurava meio tortinha pra não misturar. Agora não, essa forma ela já vem com essa divisão. E deixa eu já mostrar, porque vocês, para vocês não ficarem preocupados. A forma em si, ó, ela é normal. Vendo? É uma forma normal. A divisão, ela está na película de silicone e na parte de trás da forma, tá? Então, você vai pôr a tua cobertura até a marca, coloca essa parte, coloca esta parte, vira. Quando você desenformar, a sua casca sai com a divisão ao meio, tá bom? Então, não a só, mas como que faz para fazer a divisão? É só você colocar essa parte aqui. E já vou dar mais uma dica. Essa forma, ela é mais larga. Aqui ela fala 250 gramas, mas ela é mais, a base dela é mais larga. Então, quando você for comprar a caixinha de ovo de colher para apoiar, você pode comprar a caixinha que tem a berço de 350 gramas, tá? Porque aí vai acomodar com perfeição. Vamos ver aqui, ó. Nossa cobertura já secou. Então, nós vamos tirar a parte de trás,
ó. Vou puxar aqui o silicone. Vamos puxando. Aqui eu vou tirar a rebarba. Lembra que eu falei? Se eu passo um pouquinho, eu vou ter rebarba. Mas assim, um pouco, né, gente? Eu tenho visto uns negócios meio estranhos aí. Semana que vem tem mais live, Má Valério. Fica ligadinho aí nas nossas redes sociais. A gente vai divulgando para vocês todas as nossas aulas, tá? E é uma forma, né? Muitos de vocês não têm único acesso ao aprendizado, é através da internet. E é isso que a gente quer proporcionar para vocês, tá bom? Tá, uma dica, tá? É, a partir da próxima semana, aqui na Damico Festas, você vai poder também comprar casquinhas de ovos, tá? É, casquinha dos tamanhos 150 e 250 gramas, é, feitas com cobertura fracionada, tá bom? A partir da semana que vem, você já pode estar adquirindo esse produto aqui também. O que eu tenho aqui nesse meu saquinho, lembram? O nosso brigadeiro, que eu pus aqui para levar para esfriar. Para rechear, eu gosto de usar um saquinho, uma manguinha, para não fazer muita bagunça. Vamos lá dentro, vamos rechear. Hoje, então, nossa live aqui na Damico Festas, rua Jurubatuba, 1096, no centro de São Bernardo do Campo. Loja completinha em produtos de confeitaria, toda linha de chocolate e a Páscoa agora, a loja tá mega abastecida, tá linda, linda. Com tudo que você precisa para fazer tua Páscoa mais doce, mais gostosa. Já pensou? Você vem aqui, compra suas coberturas, se cadastra lá no Páscoa Premiada e ganha R$200, R$1.000. E depois, quem sabe, um prêmio especial de R$10.000, você vai ter um sorteio. Nossa, gente, é uma pena que eu não posso participar disso, viu? Porque eu gostaria muito de ganhar aí R$200 hoje ia estar ajudando legal. E você, conta pra mim aí, o que você faria se tivesse 200 hoje na mão? Extra, sim. 200 extra, né? Caiu. Chegou. Ganhei R$200. Eita, Lelê. Eu iria comprar insumo, chocolate pra produzir na Páscoa e fazer esses 200 virar 400. E você, o que você iria fazer? Conta pra mim. Derreter um pouquinho nossa cobertura. Fabiana Dias está assistindo. Aparece Eba. Ela aqui várias vezes. Vamos. Beijo. Bom que você está aí. Olha outra fofurice que tem aqui na loja também. A caixa para você colocar o seu controle. Tá? Com duas cavidades. Eu acho... E eu tô criando um problema, porque não tem muitas unidades dessa caixinha. Então, corre. Ó, terminando essa live, você engraxa as canelas e ó, corre. A Regiane Souza diz, está dando água na boca. É, eu que eu diga com esse cheirinho aqui. Cheiro de chocolate, cheiro de brigadeiro, é bom demais. Bom demais. Vou colocar nossa cobertura no saquinho só para não fazer lambança, sujeira, bagunça. E agora, Lê, olha aqui, nós vamos fechar
Nós vamos selar esse brigadeiro para ele ficar todo contido aqui dentro. Que delícia! Olha que acabamento perfeitinho na parte de trás, tá? Sabe, gente, não é só fazer, não é só vender, é colocar carinho, é colocar capricho naquilo que você faz. É, o cliente, ele percebe quando tem carinho no trabalho dele, né? Isso é importante. É tão gostoso quando o cliente recebe um produto que você fez, depois ele te manda uma mensagem e fala, nossa, a gente pode perceber o carinho dedicado em cada item que você enviou pra gente aqui na nossa encomenda, né? Isso é tão gostoso porque a gente faz parte dos doces momentos da vida das pessoas. Seja aniversário, seja Páscoa. Então é muito legal que você faça parte da vida dessas pessoas de uma forma positiva. Olha aqui, que acabamento show de bola. Agora vamos de novo levar isso daqui para cristalizar esse chocolate aqui de trás. A Vivi tá falando que eu vou passar bem, né? Vai provar essa delícia. Beijo, sua linda. Beijo para você também. Pena que o netinho dele tá longe. Bem, não vai poder comer essa delícia, bem, né? Bem longe. Mas a gente faz uma homenagem ao Nicolas aqui. Isso. Com esse controle, né? E todos os amantes de videogame, certo? E aí, Li, alguma pergunta? Não. Alguma coisa? Tudo certinho? Tudo. A Lídia aqui tá dando bom dia. Bom dia, querida. Silvane Ferreira. Tá todo mundo aí com água na boca. Que delícia, né? Temos 45. Obrigada, vocês são show de bola. Continue. Vamos lá. Compartilhando, comentando. É, compartilha. Gente, eu não sei vocês, mas eu tenho visto tanta papalhotada nos grupos de Facebook falando besteira, mas coisas assim absurdas, ensinando algumas pessoas a trabalharem com chocolate de uma forma doentia, né? Pessoas que não sabem fazer, não querem investir, porque assim, gente, nada na vida você consegue fazer bem feito sem estudo e aperfeiçoamento. Então você estuda, seja numa aula presencial, seja numa aula da internet, e depois você vai para a sua percepção, você vai para o seu treino, né? Mas tem que estudar, tem que pesquisar. Quando vocês lerem alguma coisa, vão buscar em outra fonte. Olha, eu li que chocolate trabalha assim, assim, assim. Tô achando meio estranho. Procure mais duas ou três fontes, né? E aí confronte aquelas que realmente estão uma batendo com a outra, né? Então, fiquem muito atentos nisso. Páscoa é a vitrine do ano para vocês, né? Então, falar que você fez sua tabela de Páscoa e não está vendendo é porque talvez o teu marketing pessoal ainda não está muito bom. Invista nas redes sociais, é extremamente importante. Não adianta você fazer um ovo lindo, um controle maravilhoso, um bolo perfeito e não tirar foto, não postar, né? É Instagram, é o seu story do Instagram, é no status do WhatsApp, crie linha de transmissão, sem ser chato, tá? Se você gosta de linha de transmissão, você não pode ser chato. Dispara pro pessoal, pergunta, né? Você tem interesse de continuar nessa linha de transmissão? Vamos mandar para vocês as nossas novidades. Isso é bem legal, as pessoas querem saber, precisam te conhecer, né? Você fica aí no teu cantinho, como é que as pessoas vão te conhecer aí no teu cantinho? Então você tem que sair do teu mundinho e voar alto, tá, gente? Páscoa é uma época para você voar. E a Ana Valério, a Danico, pensando nisso, a gente está com uma linha bem joia para atender vocês. E a Ana Valério dando aí a oportunidade de você ser premiado com prêmios de R$200, de R$1.000, e um prêmio master aí de R$10.000. Então, fiquem atentos, venham aqui para a Danico, comprem a cobertura de vocês e façam parte desse doce mundo, Ana Valério. Tem umas perguntinhas aqui. Olha. Bom, primeiro a Joyce está dando bom dia. Bom dia. A Alessandra diz que vocês que são prêmio. A Regiane Souza, quanto custa esse ovo de Páscoa de game? Preço de venda?
Tudo vai depender de quanto você pagar a sua base, a casquinha. Qual recheio você vai colocar? Então, hoje eu fiz um brigadeiro. Então, você tem que somar. Quanto, o que, que eu coloquei no meu brigadeiro? Leite condensado, creme de leite e cobertura. Quanto eu gastei para fazer esse brigadeiro? É, um brigadeiro, quantos controles eu vou fazer? Tá? Vou usar aquele creme, sabe aquele creme de avelã, que é bem mais caro? Eu tenho muita encomenda de controle de videogame com o creme de avelã puro. Então, meu creme de brigadeiro tem um valor. O de creme de avelã vai ser muito mais caro. Então, é importante que você some tudo que você gastar, tá bom? É, Rosângela Silva, essa cobertura é boa para ovos de Páscoa? Eu não sei fazer temperagem. Rô, vamos lá. Então, o que, que eu vou te falar? Cobertura premium Avalera, ela tem na composição licor de cacau, massa de cacau. Então, não precisa fazer temperagem. Ela é boa para fazer casca? Se você vai optar por fazer as suas cascas com cobertura, ela é sensacional. Ela não tem aquele gosto de gordura que você sente quando come algumas outras. Então, eu tô falando da linha premium da Avalera, tá bom? Agora, se você quiser aprender a fazer temperagem aí no conforto da sua casa, nós temos as nossas aulas online, tá? Então, é só você chamar a gente depois. Eu já passo para vocês o meu WhatsApp. E vocês podem chamar a gente, nós temos mais de 50 cursos online, dentre eles, acho que são 6 cursos voltados para chocolate. Páscoa, ovos de colher, recheios 1, recheios 2, barrinhas recheadas, trufas e cones. Então são aulas que vão de R$10 a R$25 para você adquirir, imprimir a sua apostila e fazer aí na sua casa, tá bom? A Joyce perguntou qual é a marca de chocolate, você cobertura acabou de falar, Valério. Né? Qual você indica, né? Cobertura premium Valério. Deixa eu ver. Ana Carla Basto, aprender. Sou de Itatiba. Ai, que linda! Você aí, pertinho da fábrica, né? A Valério fica aí na cidade de Itatiba. Temos aí também nossos queridos colegas Eduardo Beltrame e Janaína Barzanelli, com a Escola Império do Cacau. Então, seja bem-vinda aqui conosco. A Marli Rodrigues, qual é o melhor chocolate para fazer um ovo de Páscoa? Aquele que o seu dinheiro puder comprar. Eu não abro mão de uma Valéria. Lilian Siqueira, eu me identifiquei. Que bom. A Ariane, sempre com dicas maravilhosas. Beijo, Ari. E a Lilian Siqueira disse, não divulgo o meu trabalho. Ai, como é que são as suas vendas e as suas encomendas? Conta aí pra mim. Já vendeu bastante? Já encomendou bastante? Já tem bastante encomenda? Nós já estamos quase fechando a nossa agenda de encomendas. Sabe por quê? Porque a gente divulga todos os dias, todos os dias, todos os dias, todos os dias. Com fotos lindas, fotos maravilhosas. Isso é muito importante, a fotografia do seu trabalho. Ok. Deixa eu pegar aqui, Lili. Mostra aqui a nossa cobertura. Eu vou pegar aqui a nossa plaquinha. A Lilian disse que ainda não. Oi, ela não divulgou. Lilian, tá vendo? Precisa, Lilian, divulgar. Olha, vamos colocar aqui. Quem tiver interesse nas nossas aulas online, anota aí os nossos contatos. Instagram, WhatsApp. Olha quem entrou aqui, Bruna Corazzari. Bruna Corazzari, que prazer ter você aqui, meu amor. Eu sei que você tá lotada hoje e tá aqui comigo. Um beijo, filha. Te amo. Deve tá passando vergonha, né, comigo aqui. Fazer uma coisa bem legal, vou colocar uma aqui na caixinha. Que brilho, né? Olha, gente, olha isso aqui. Tira um print dessa tela, galera. Olha isso daqui. Que coisa mais delicinha. Tirou? Eu não vou fazer maldade com vocês, não, viu? Eu não vou cortar isso aqui. É muita maldade. Peraí, eu vou por aqui, eu acho que...
E aí, Lee, tudo certo? Tudo certinho. Galera, espero de verdade que vocês tenham aproveitado a nossa live. Quem não assistiu por completo, ela vai ficar salva. É só você depois volta e assiste, tá bom? E mais uma vez fica o convite. Vem pra cá, Domingo Festas, Rua Jurubatuba, 1096, Centro São Bernardo do Campo, tá bom? Li, foca aqui nos nossos contatos. Olha, a Bruna disse que ficou lindo. Obrigada, meu amor. Então, ó, com esse Débora Corazari e esse Mavalério aí ao fundo, eu vou deixar aqui o meu beijo grande para vocês. Tchau, tchau e até a próxima.